Que? Não, tu não pousou, filho? Largou o avião ali? Ele veio o avião? Tu não viu o Ronaldinho Gaúcho, os caras dizendo? Por que que disse? O Ronaldinho dá passe com a mão. Os caras apelidaram de mão santa agora. Tá filmando, não fala bobagem, não fala nome feio. Aí tem um cretino lá que faz edição e deixa todas as bobagens gravadas. O que sai de babaquice. Eu gosto mais do meu vídeo por causa das bobagens. Ah. Aquele vídeo eu tentei. Dá pra ter mais um pouquinho ainda. Não. O problema é o velho babaca aqui descobriu. Eu de vez em quando gravava um vídeo, chegava em casa, olhava, só tinha uma foto. Aí eu me esquecia que eu dava play na câmera e depois me esquecia de dar stop, só desligava, apagava tudo, né? Não, pior. Então agora tem que chegar e dar o stop. Stops. Eu tinha um amigo, um negrão gente boa, era dono de uma borracharia. Aí ele chegava pra mim e dizia, tu conhece o Gisberto lá da Rádio Metrópolis? Metrópolis. É. Agora imagina só,